Primeiramente, que todos sejam muito bem-vindos mais uma vez ao canal. E no vídeo de hoje eu quero estar trazendo o meu 718 GT4. Opa, não. Meu não. Brincadeiras à parte, esse é um 718 GT4 do meu amigo. Provavelmente eu devo ter posto alguma coisa no título, né? Pra poder mencionar, parecendo que eu acabei comprando esse carro. Pra quem tá bastante tempo no canal, sabe que eu tive uma ordem desse carro. Eu trouxe tudo o que aconteceu nos meus pensamentos porque eu não comprei esse carro. Mas hoje eu quero estar compartilhando esse 718 GT4 do meu amigo. Que ele, eu acho que eu já posso dar o título pra ele de colecionador de Porsche. Porque... tem só um pouquinho de Porsche semipista raro aqui na garagem dele. Mas hoje eu quero estar trazendo todos os detalhes e estar falando um pouco desse 718 GT4 para vocês. E galera, desde já, caso vocês estejam gostando do conteúdo do canal, esqueça de se inscrever, compartilhar com os amigos e deixar o like, que ajuda demais o canal a crescer. Então, vamos começar com o vídeo. E aqui nós temos o carro, né? Esse daqui, como eu falei, um 718 GT4. Então, a segunda geração do GT4, né? Esse daqui tem o motor 4 litros, 6 cilindros, 414 cavalos, aspirado. E para muitos que estejam se perguntando, não é o mesmo motor do GT3, apesar deles terem o mesmo tamanho, né? E a mesma quantidade de cilindros é completamente diferente. Ali nós temos também um 4 litros, 6 cilindros, mas ali é o motor realmente 100% do produto GT da Porsche. Esse daqui, o que a Porsche fez, ele pegou o motor de 911, tirou os turbos, aumentou para 4 litros e daí que surgiu esse motor. Falando um pouco da configuração desse carro, nós temos, é um GT Silver, então uma cor que particularmente me agrada muito, porque ele é um prata que ele tem bastante pigmentação preta nele, então ele realmente traz uma profundidade muito grande à pintura, que particularmente eu gosto muito. Aqui nós temos rodas pretas, né? Só tinha uma opção de roda para o GT4, e essa daqui elas são preto satinado, que particularmente eu acho muito, muito bonito também. Freios de cerâmica, com opcional também, na minha percepção, muito importante. 6 pistões na frente, 4 pistões atrás. Pneus da Michelin Pilot Sport Cup 2, pneu que dispensa qualquer tipo de comentários. O pneu, se vocês pegarem, olha aqui o quanto macio que esse pneu é. Sabe, um pneu extremamente macio. Então ele realmente vira um chiclete em condições de uma tocada mais agressiva. Aqui nós temos também o adesivo GT4, que eu acho que deu um toque muito legal. Pá, carro, produto semipista da Porsche, eu acho que você pode ir um pouco mais agressivo. Até os bicos de pneu ele colocou preto, olha que lindo aqui, de metal, que deu um toque. O GT4 não existia opção das rodas de cubo rápido, né? Muito diferente do GT2 e do GT3. Os faróis escurecidos aqui, saída de ar aqui na frente que só o GT4 tem. Nem o Boxster tem também. Aqui, lindo, lindo GT4, né? Esse spoiler frontal que é acoplado ao para-choque. Luzes de LED, simplesmente lindo. Lindo, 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 lindo. Que configuração muito bonita. Aqui as entradas de ar mais agressivas também. E essa traseira que eu acho que dispensa qualquer tipo de comentário. Eu acho lindo, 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 extremamente agressivo. Essa asa, com o spoiler também acoplado aqui, dá uma agressividade muito grande ao carro. Sem contar esse difusor. Olha o difusor desse carro. Olha que lindo. Sabe? Muito lindo, com uma ponteira de escapamento de cada lado. Então, realmente, simplesmente, de muito bom gosto. E agora, eu acho que ele tem um opcional que, na minha percepção, nesse GT4, é o mais importante e a cereja do bolo. Esse carro é 6 velocidades manual. Isso é o que eu acho que faz a grande graça desse carro. Foi isso que muito me encantou em pedir esse carro, mesmo antes de ter andado, sabe? Eu acho que câmbio manual da Porsche é uma delícia. Quem já teve o prazer de andar é realmente muito superior, sabe? O engajamento dele é muito, muito, muito incrível e realmente é uma delícia. Esse câmbio aqui, ele tem umas marchas um pouco mais longas do que eu gostaria, né? Não só eu, mas eu acho que muitos entusiastas gostariam. Então, nós estamos falando em segunda marcha. Ele chega a coisa de 80 e poucas milhas, ou próximo disso. Então, um câmbio realmente muito longo, mas uma delícia. Não tem nem o que falar. E aqui, continuando no interior do carro. Ele tem os bancos de fibra de carbono, né? De uma peça só. Esses são os bancos que são... muitos chamam de os bancos do 918, né? Que são iguaizinhos do 918. Então, um banco que ele é manual para ajuste
frente e trás. Agora, para subir e descer, ele é ajustável aqui, então algo muito interessante. E também que apresenta não só um alívio de peso muito grande, mas eu acho que ele te segura no lugar muito, especialmente um uso mais de tocada agressiva, que é para isso que esse carro serve, né? Realmente lhe mantém no lugar preso de uma forma absurda. Quem tá aqui há muito tempo no canal sabe que realmente eu sou um apaixonado por esses bancos de carbono, tanto os da Porsche quanto os da Ferrari. Eu acho que é um opcional que adiciona demais ao engajamento, né, numa tocada boa. Aqui os cintos amarelos, justamente para combinar com as pinças de freio de carbono na Porsche, que são amarelas, então combinou legal. Aqui nós temos uma costura cinza com o GT4 aqui também, e todo esse carbono exposto é realmente lindo. As portas nós temos revestidas aqui em plástico, mas é um plástico macio, gostoso ao toque. E aqui no meio nós temos alcântara com a costura cinza também, continuando todo o tema da costura cinza no carro. E o exterior prata, né? E aqui nós temos a também, olha aqui, curioso para alívio de peso, essa daqui é a maçaneta do carro, então para desbloquear a porta, ó. Então algo muito curioso, ajuste dos vidros, retrovisores elétricos. Aqui nós temos farol também automático, freio de mão elétrico, embreagem, que é maravilhoso. Infelizmente, hoje em dia, está sendo muito perdido, né? Infelizmente, no meio automotivo. E vamos entrar aqui no carro com todo cuidado, que se tem uma coisa aqui, esses bancos não são bons, é para entrar no carro, porque, infelizmente, você precisa pular e cair neles para você evitar de estragar essa lateral aqui em couro, porque se você ficar arrastando aqui, você desgasta. E é algo que você... quem é cuidadoso com carro não quer ver de jeito nenhum carro machucado, arranhado, couro, né? E agora aqui dentro, esses bancos, não tem o que falar, eles lhe abraçam aqui muito bem, eles lhe abraçam no ombro muito bem, então realmente é uma experiência de tocada, sabe? Foco em se divertir, é maravilhoso. E o mais incrível é que em viagens longas ele não é um banco desconfortável. Ele só se torna desconfortável para se você tá toda hora entrando e saindo do carro, sabe? Se você precisa realmente estar entrando e saindo do carro, ele fica um pouco chato. Mas fora isso, ele é fenomenal. Quem tá chegando agora no canal, tem vídeo com esse GT3 RS. Nós estamos aqui em Orlando, nós pegamos ele lá em Miami, mais precisamente em Coral Gables, e viemos dirigindo com o carro o tempo todo. E você pode ver que é um banco que não nos incomodou de forma nenhuma em uma viagem longa, de coisa de quase 4 horas. E aqui, continuando, nós temos o volante todo em alcântara, com a marca de 12 horas em amarelo. A marcha também é toda em alcântara. Se tinha opção de deixar em alcântara ou colocar em couro, eu particularmente acho que a alcântara dá um toque muito gostoso, sabe? A tocada, especialmente se você soa bastante nas mãos, né? Eu acho interessante demais. Mas agora, olha, isso que é uma delícia desse carro. Olha que embreagem, olha que câmbio extremamente curto. Olha, primeira, de primeira para segunda. Câmbio, sabe, que realmente conecta de uma forma muito, muito prazerosa, que é simplesmente um absurdo, sabe? Muito, muito gostoso. Que câmbio gostoso. Curto, sabe? Maravilhoso. Ele tem water blip, caso você queira. Então ele já faz o punta-taco para você. Aqui nós temos a suspensão, né? Regulagem de suspensão. Controle de estabilidade para desligar. E aqui controle de estabilidade e controle de tração para se desligar. Escapamento já tem válvula. Aqui nós temos o start-stop. Ar-condicionado de uma zona. Aqui nós temos a multimídia do carro, que é basicamente igual a qualquer outro Porsche. Aqui nós temos navegação. Esse daqui eu não sei se nós temos o Apple CarPlay, mas era um opcional também, que é algo que é dispensável ou não. Esse carro, na configuração, ele não colocou nem metal e nem fibra de carbono, ele simplesmente revestiu todo o acabamento aqui do carro em couro. Então nós temos couro aqui, ó, no meio do painel, e couro aqui também guardando os porta-copos. Então muito, muito legal ser tudo revestido em couro. E o painel também ele não optou por ser revestido em couro, que era um opcional caso você quisesse. Agora, o mais importante que ele optou foi de colocar o Sport Chrono, que era um opcional, que eu acho que nenhum Porsche semipista deveria ser opcional, acho que já deveria ser um item de fábrica, mas é um item opcional ter Sport Chrono, mais do que necessário num produto semipista. E aqui nós temos basicamente um conta-giro gigante no meio do painel, com o Redline 8000, e aqui nós temos a velocidade. Esse carro também tem a chave em GT Silver, que eu acho que é um toque maravilhoso. E se nós ligarmos, vamos escutar o barulho desse 6 cilindros 4 litros. Aqui, ó, pé na embreagem, pé no freio. Ligou. E se nós colocarmos aqui o escapamento, ó, vocês viram que mudou o tom completamente? Então,
basicamente isso para esse carro, simplesmente um carro que dispensa qualquer tipo de comentários. E aqui a frente e atrás, vamos abrir. Vou sair novamente com cuidado para não estragar o banco. Vamos fechar a porta aqui. E o mais incrível desse carro é que você acaba tendo toda a praticidade igual o 718 Cayman S, que é o carro que eu vim aqui hoje, que é o carro que eu tenho, que é o carro que, na verdade, a minha esposa que usa todo dia. Aqui nós temos uma mala com tamanho muito bom. O motor tá exatamente aqui embaixo, então essa mala, a única coisa que ela não é interessante é para se você vai colocar alguma coisa perecível, né, comida, coisa do tipo, para longas jornadas, que ela fica extremamente quente. Mas fora isso, é uma mala com tamanho muito bom. E aqui vamos fechar com todo cuidado. Fechou? E aqui na frente, primeiro deixa eu mostrar aqui o lado do passageiro, como é uma cabine simplesmente linda, muito bonito. Esse aqui tem até o som da Bose, que também era um opcional, que particularmente eu acho que acaba sendo interessante, porque apesar de você não estar buscando escutar a música nesse carro, o som da Porsche, o standard, né, é muito, muito ruim. Então vai que você quer escutar só uma vez, é melhor ter esse opcional do que não ter, na minha percepção. Então acho que é sempre válido. E aqui vamos ver a frente. Esse carro também está todo coberto com PPF para evitar aquelas pedras, né, que são muito, muito tristes de se ver na pintura. Então tudo protegido. E aqui nós temos uma outra mala que é gigantesca, sabe? E para quem tá chegando agora, tem vídeo de eu indo com aquele 718 Cayman S, fazendo compra, muita compra, e quero ver se coube ou não coube tudo. Vale a pena ir lá conferir no vídeo. Então vamos fechar aqui com todo o cuidado também. Fechou. Então, um carro realmente fenomenal. Foi basicamente isso pro vídeo de hoje. Só tenho a agradecer a força e a audiência a todos. Eu quero escutar de vocês aqui embaixo o que vocês acharam dessa configuração e o que vocês acham desse 718 GT4. Novamente, muito obrigado pela audiência a todos. Até o próximo vídeo. Grande abraço.